se havia de escrever esta canção, porque a vida não se pode resumir numa canção. Mudar de vida, mudar de vida é uma questão que ainda não está resolvida. Mas o que é a minha vida, senão a própria vida que está contida em toda a força perdida, em toda a vida perdida, consumida, passada, repassada, ultrapassada, como se não fosse vida. A minha vida não há. Uma vida, mesmo vida, só pode ser um espaço que está dentro de um abraço que se dá ou não se dá. Vida verdadeiramente é sempre a vida da gente que penosamente, insistentemente, inexplicavelmente vai fazendo andar a roda que fabrica a vida toda. Uma vida separada, separada, se vida seca e mais nada. Se for vida distraída, alienada, sozinha, irrelevante e auto-ignorada, já não é vida vivida. Uma vida separada não é vida nem é nada. São corpos minerais, nem plantas nem animais. Pois quem vive distraído à conta do seu umbigo, quem não é capaz de dar a vida pela vida de um amigo, está sozinho com os outros, está sozinho consigo. Pelo menos é assim que eu vejo as coisas. Então, mudar de vida para quê? Em tudo o que foi vivido procuramos um sentido. O que essa vida nos diz? Uma matriz, um pendor, um sonho, um amor, um desamor, uma paixão, uma razão ou uma grande razão. Por baixo de cada vida há essa roda que gira, com os ratinhos lá dentro a fazer a roda andar. As coisas materiais, as coisas essenciais, o pão, a casa, os sinais que são a vida direta, a existência concreta, as coisas que estão à mão, que nos parecem normais, a paz, o pão, a saúde, a habitação. Então, mudar de vida! Acordar, acordar o pensamento. Vida verdadeiramente é sempre a vida da gente que penosamente, insistentemente, inexplicavelmente vai fazendo andar a roda que fabrica a vida toda. Muitos de nós nem dão conta, achamos isto normal, mas afinal, e a hora de trabalho que há em cada coisinha? E o cansaço da mãe com as panelas na cozinha? Como se chama a Judite que me fez esta camisa? Onde está o Eduardo que fez este projetor? E onde para o Vladimir que ergueu aquela parede? Estão não sei onde, do outro lado daquilo a que nós chamamos vida. A vida deles, para nós, não é bem vida. É, digamos assim, mercadoria produzida. São umas coisas que vivem, sei lá onde, sei lá como. Viverão? Essa gente, tirando alguma exceção, não está confortavelmente aqui sentada à minha frente a ouvir a minha canção. Vai vendo telenovelas, olhos perdidos no espaço, a digerir o cansaço, a descansar do vazio. São corpos esgotados, destinados a serem recarregados, que amanhã é outro dia em que vão trocar por pão, ou tudo, ou nada, mais e mais mercadoria, fabricada, montada, embalada e transportada, que para eles não vale nada. Estes de que falo são 66% da gente do meu país. Há mais 24% que sobrevivem nas pregas do pesadelo. Sobram 10. Dos 10%, são 8 os que, de uma ou de outra forma, levam cheios de arrogância as migalhas do biscoito, que são o seu resgate da esperança. Que estão nas tintas para tudo, a começar por si próprios. Ficam os tais 2%, os que a gente nunca vê, mas que nos veem a todos,
Quem fabrica um parafuso, uns sapatos, uma estrada, qualquer coisa fabricada, recebe um X pela hora, pelo gesto, pela vida emprestada, que não é vida nem nada. Amortizado o capital constante, pagas as despesas todas, incluindo o esperto que teve a ideia, fica então a mais-valia, que é a demasia entre o valor da mercadoria e os gastos do patrão. O esperto que teve a ideia, o empreendedor que pôs os outros a viver para ele. Porquê? Porque os valores são outros. Quais são os teus valores, Zé Luís? Os meus valores? Sim. Quais são os teus valores? O amor, a liberdade, a igualdade, a fraternidade, a amizade, a justiça. Ora aí está, a justiça. Ah, e também a honestidade. E tu aí, quais são os teus valores? Os meus valores? Sim. Quais são os teus valores? Os meus valores estão na bolsa de valores. Ao que isto chegou. Nos anos 20 do século do mesmo nome, para tentar deter o flagelo social da sífilis, que dizimava pobres e exércitos, o biólogo alemão Ehrlich fechou-se no laboratório. Tentou uma experiência e falhou. Tentou duas, falhou. Três, quatro, cinco, seis, falhou sempre. Até que conseguiu um tratamento. Chamou-se Tratamento Ehrlich 606. Mas ainda não conseguia curar a doença sem matar o doente. Então Ehrlich continuou. Mais uma, e outra, e outra. A cura, finalmente conseguida, chamou-se Ehrlich 914. Quantas vezes já tentámos nós? 914? Ainda não. 606? Ainda não. Mas talvez, quem sabe, 10? 20? Qual é o preço da esperança? Acordai. Acordai, homens que dormis a embalar a dor dos silêncios vis. Vinde no clamor das almas viris arrancar a flor que dorme na raiz. Estamos de punhos fechados, mas temos as mãos nos bolsos. Então, mudar de vida, mudar de vida, mudar de vida. Não foi este país que eu pensei deixar, nem aos meus filhos, nem aos outros todos a seguir. Foi pela possibilidade séria de sair do país. E é livre para eleger o nosso ditador a cada 4 anos. A terceira propina mais cara da Europa. No país com o salário mínimo mais baixo. E não sinto a viver assim. Políticos roubaram milhões e milhões. Da maneira como as empresas roubam o dinheiro todo. Não é Não disputeis, curvado o corpo todo, as migalhas da mesa do banquete. Erguei-vos e tomai lugar à mesa. Mudar de vida! Mudar de vida! Levar o sonho de Antero às mulheres de Valdoave, às de Azar, às da Maconda, às da Ruda, aos homens da Pereira da Costa, aos jovens da Cova da Moura, da Rentela, da Apelação e da Alta de Lisboa, meus irmãos,
aos homens da Alta Europa e da Zambuja, ao milhão de desprezados, ao lixo do capital, aos seres humanos dispensáveis, descartáveis, recicláveis, a esses olhares perdidos dos nossos telejornais. Levar o sonho dantero aos humilhados e ofendidos. Erguei-vos e tomai lugar à mesa. Libertar a mais-valia que está na mercadoria. Mostrar a vida escondida por baixo do sofrimento. Acordar a força. Acordar a força motriz. A energia matriz. De onde nasce o movimento. A raiz. Mudar de vida. Mudar de vida. Mudar de vida.